hoje é domingo e eu vim, ó, de imprensa, graças ao Reino Literário. Eu queria agradecer muito a Maísa, quem me deu de presente de aniversário. Olha o que a gente vai ver. Olha, vamos virar. Ó, a gente vai ver a Isabela Freitas hoje, aqui. É, do Desapega. É uma peça. Eu espero que as meninas não gritem tanto quanto gritaram da outra vez que eu vim ver a Kéfera. E eu tô com a Mayara ali na fila e a gente vai entrar daqui a pouquinho pra poder ver a Isabela. Mayara, não foge não. Dá um oi. Oi. E é isso, e gente, não tem lugar, então a gente vai ter que sentar em algum lugar. A gente vai sentar na primeira fila, entendeu? É, tipo, é, não tem a pessoa, a gente pega e senta. Exatamente, tá. A pessoa vai ter 5 minutos pra sentar. Relaxada aqui, então a gente tá muito chique hoje. Muito metida. É, eu cheguei muito em cima da hora, mas vamos lá, vai dar tudo certo. Aí um dia a gente marcou de ir no cinema, falei, nossa, vamos no cinema, agora rola um beijo, né, vou perder o bebê finalmente. E aí ia ser perfeito, né? Marcando o cinema, ia ver a Múmia, bem romântico o filme também. Chegamos lá, tinha acabado o ingresso do cinema, né? Eu falei, pronto, é hoje que eu não beijo, não vou beijar. E aí eu falei com ele, não, vamos ali pra escada de emergência, né? Porque a gente dá um jeito, gente. Deu errado o cinema, você vai pra escada de emergência. E... Mas a gente não tinha muito assunto, né? O bom do cinema é isso. Você vai lá pra beijar. Eu ia ter que conversar com ele antes de beijar. Fomos pra escada de emergência. Sentamos no banquinho e ficamos... É, né? E não acontecia nada. E eu falei, meu Deus do céu. Pronto. Tá bom a luz? Tá. Quer fazer assim, ó? Ainda mais pra cá. Fala um pouquinho melhor. Vou soltar a bolsa. Bom, a gente tá aqui com a Isabela, gente. Essa Rafa Fustan da Mina comprava livros. A gente acabou de assistir a peça da Isabela, que é uma graça, chamada Desapega. Isabela, fala pra mim como é que foi montar essa peça. Então, eu sou uma pessoa muito improviso, né? Eu ficava com roteiro. Ficava, ih, tem que escrever todas as minhas palavras, né? Oi, tudo bom, e tal. E eu não consegui montar um roteiro, tipo, escrito mesmo, todas as palavras que eu ia falar. Porque na hora sempre vem uma ideia, vem uma coisa que você vê com o público gosta. Isso ficou muito dinâmico, uma delícia. E aí foi por isso que eu fiz bem no improviso. Coloquei meio que top alguns que eu quero falar. E vou falando bem livre mesmo, chamo pessoas, chamo meu pai, como tá meus amigos. A ideia de chamar o pessoal da plateia foi como? Rolou no segundo. Nossa, no espetáculo. No primeiro não teve isso, porque tinha uma amiga minha. Porque a ideia inicial era chamar uma pessoa só pra contar um problema e eu resolvi. Aí tinha uma amiga minha que tava de capaz de uma pena na bunda e no primeiro, de São Paulo. Eu chamei ela. E aí ela contou pena na bunda, mas eu senti que ficou uma coisa meio crua, assim, tipo, meio, ah, tá, conselho, legal, mas ficou aquela coisa só duas pessoas. Aí em Campinas subiu 6. E eu vi aquela galera, energia, cada um contando uma história, um rindo da cara do outro, chamando de trouxa. Eu falei, gente, eu gostei disso. Então eu tô aplicando essa forma porque eu vi que funciona. Deu todo mundo certo, ajuda, né? Muita gente que subiu hoje, você disse que no outro evento foram 5, hoje é, hoje a gente extrapolou um tempo. Carioca, né, gente? Carioca é carioca. Os caras lá assim, já acabou eu. Espero, o povo tá contando história, a gente tem que ouvir. E vamos falar do próximo livro, porque a gente é parceira da Intrínseca. Tem mais livro vindo aí? O que que tá vindo? Seus três livros venderam muito, um sucesso de venda. Na lista da Veja, você queria, foi? Foi. Aqui, eu não tive que comprar pra ir pra livro. Filas imensas, assim, sucessaço. Tem outro livro vindo aí? Tem. Eu quero lançar um livro fora dessa coleção agora. É um livro único, assim, uma história, um romance, que eu já tenho na minha cabeça, já tenho metade escrito, acho que vai rolar. Eles já me apoiaram, gostaram da ideia. E aí depois eu volto com o quarto livro da história. A gente tá aqui. Vai ser bem diferente já. Adianta. Eu já li tudo, gente. Tem resenha no blog, então entra lá. Opa, ela já conheço. Obrigada. Obrigada a você, gente. Até a próxima. Gente. Ai, eu falei pro meu pai, fica na fila também, se ninguém levar. Ai, mas acho que eu vendi muito, a capa também foi muito incrível. É, o conteúdo foi incrível também, essa conquista que vem. Eu já comprei vários livros pela capa, gente, eu amo. Esse aqui, acho que você vai gostar de uma blogueira que viu o personagem dela sair de dentro do livro. Ai, não, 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 não. Agora sim. Primeira vez, você dá uma foto. Aí ela vai. Aí ela vai.
Nossa, amor, muito obrigada. Então, cheguei em casa e o que aconteceu hoje foi incrível. O latão tá todo cagado que eu já comi. Vou tentar colocar esse vídeo no ar essa noite. Essa semana vai acontecer aquela coisa que eu não tô acreditando, mas eu vou contar pra vocês depois. Esse vídeo, então, vai ao ar agora. Eu queria agradecer muito a Maísa do Reino Literário BR. E a Mayara, que me fizeram, ela me fez companhia. A Maísa me deu de presente o convite, né? A pulseira de imprensa pra ir na peça da Isabela Freitas hoje. Ela sabia que eu era fã e tudo, foi meu aniversário. Ela me deu de presente. Queria agradecer muito a Maísa, a Aliança de Blogueiros, ela que é organizadora. E queria agradecer a Mayara, que é sempre nos eventos, sempre comigo, e foi uma parceirona que fez as filmagens que vocês estão vendo aí. A Isabela, mais uma vez, foi maravilhosa comigo. Ela autografou meu Não Se Iluda Não. Eu ainda não tenho terceiro, gente. Shame on me. E ela fez uma dedicatória mega linda, porque eu entreguei meus dois livros pra ela. Sim, ela foi a primeira a receber blogueiras.com. E tá aqui. Continua escrevendo e inspirando para a Rafa com amor. Eu achei lindo. Ela fez uma delicadeza assim, incrível. Conversou comigo, que nem vocês viram aí no vídeo. Eu fiquei me perguntando, né, por que outras youtubers, né, não são assim. A Kéfera mesmo é uma pessoa que não atende depois do evento. Então eu fiquei meio assim, né, e ela que é a Kéfera uma das minhas favoritas. Mas enfim, espero que vocês tenham gostado. Espero que vocês gostem dos vídeos assim, que vocês curtam muito. Eu desejo muito sucesso pra Isabela. A peça dela é muito bacana, gente, muito descontraída, parece mesmo um bate-papo entre amigas, assim, me surpreendeu muito positivamente. Eu queria também agradecer ao público da Isabela, não que eu não seja o público dela, porque eu tenho tudo dela, eu tenho livro, enfim, tem até uma almofadinha que eu acho que eu comprei uma vez, não, eu ganhei. E, cara, as pessoas se comportaram mega bem, não tinha grito, não tinha aquele pessoal insuportável gritando, que não respeita nem a pessoa que tá lá no palco, né? Então, parabéns pra vocês que foram à peça hoje. Comportamento nota 10, é assim que a gente tem que ser, tem que respeitar, é um teatro, não é um show. A pessoa tá falando, ficar gritando, é muito chato. Vocês se comportaram super, super bem, não devia nem ter isso de se comportar bem, mas foi muito bacana. E é isso, espero que vocês tenham gostado. Vou ficando por aqui, beijo grande, até a próxima entrevista. Com quem será, gente? Com quem será? Se esse sonho se realizar, vai estar aqui, ó, no canal. Acompanhe, se inscreva, beijo.